Queria dormir aqui, cara. Os caras não querem deixar ninguém dormir aqui. Que onda é essa aqui? Como é que tá os caras? Ei, patrão. Dá um pouco isso aí. Quem tá dormindo aí? Eu acordei, caralho. Tava dormindo, hein? Não vai. Ó, que onda é essa? Roy, tá grande a sessão. É aqui que fica soltando, não. Os caras querem já não dormir aqui, não. O cara ligou um paredão da porra aqui, ó. Puxa, ela vai pra lá. Tá ligado já. Ai, cara, esse Não, cara mas é tá foda. bom, do jeito que ela tá aquela coisa de ali no meio ali. Vai, puxa. Calma aí. Joga pra cima. Joga pra cima. Foi pra torrar, joga pra cima. Chama. O cara tá bagunçando. Ah, vamos, o cara tá me acordando, caralho. Esse cara tá fazendo aqui, ó. Aqui, joga pra cima, filho. Vamos acordar aí, ó. Bora. Ó, vai nem isso. Ei, pai, chama. Chama. Chama aqui, chama. Vai. Bora, chama. Chama aí, filho. Eita, porra. Caralho. Eita, porra. Chama. Ei, pai, chama aí. Chama. Joga pra cima, caralho. Tá, porra. Bora, pai. Ihu. Já tá. Joga pra cima, pai. Chama. Chama, Necão. Ele foi do meu bilhete, hein? Ele vai dormir. Festa aqui no Kawai. Chama aqui a dupla do Mineiro e Kawai. Epa! Chama. Chama nós. Do patrocinador. Chama. Mineirinho. Chama. Vamos, Alessandro.